eu sempre gostei do universo e eu queria saber mais. Eu era uma menina muito curiosa e essa curiosidade me levava a fazer muitas perguntas. Uma dessas perguntas que eu tinha era como que nós viemos parar aqui, né? Como que tudo começou? Será que vai ter um dia um fim, né? Tenho que ver o sol nascer de pé no terreiro fazendo alguma coisa, né? 8 horas eu tô dormindo, 4:30 eu tô acordada, então eu passo mais os dias mais trabalhando, né? Se é 24 horas, eu acho que 10 eu durmo, descanso e 14 eu trabalho. Sempre foi somente o futebol, até fazer todo mundo entender que era aquilo. As bonecas que eu ganhava arrancava a cabeça porque eu queria uma bola, eu queria fazer as pessoas entenderem, olha, eu quero uma bola, eu não quero uma boneca. Então eu tirava a cabeça e ficava chutando. Família de mulheres, mulheres negras. Fui educada por bisavó, por avó, por mãe. Aí depois veio eu e minha filha, então são 5 gerações de mulheres. E do ponto de vista da minha casa era isso, uma família de muito trabalho, assim. Seu pêssego não é seu. Esse aqui não é seu. Sou mãe, sou executiva, sou esposa, sou uma filha, sou irmã, sou pianista e sou maratonista. Eita, que sono gostoso! Eita, que sono! Eita, que sono! Eu trabalho de doméstica desde os 22 anos. Tenho 4 filhas. A Jéssica, de 24 anos. A Júlia, de 13. A Giane, de 9. E a minha bebezinha, de Jade, de 1 aninho. Não, não. Não pode pôr no da mamãe. Esse é o seu. Eu não consigo ficar em casa muito tempo. Eu tenho que ter essa liberdade de poder ir trabalhar, fazer minhas coisas, ter meu dinheirinho. Eu me sinto bem assim, sabe? Poder saber que eu posso fazer as coisas com as minhas filhas porque eu trabalhei e eu tenho dinheiro pra isso. Você quer ir de birotinhas hoje? Quer? A minha bisavó, ela trabalhou na casa de famílias e, né, cozinheira. A minha avó trabalhou também cozinheira, mas também empregada doméstica. A minha mãe, ela trabalhou como secretária em emissora de rádio, de TV. E agora que ela voltou a ser empregada doméstica. Por que não? O que aconteceu? Por que não? Não lembro da gente falar sobre isso, do que você quer ser, o que você vai ser. A única coisa que eu lembro é arrume um emprego. Você precisa se sustentar, você precisa ter dinheiro. Comecei a trabalhar com 16 anos. Fala tchau pra Bisa direito. Tchau. Eu tenho 2 irmãos. Todos os 3 nós começamos a trabalhar bastante cedo. Eu comecei com 16, também foi uma escolha minha. Eu estava no colegial e tinha uma sala que ia ter um estágio da Philips. Eu fui lá, me inscrevi e eu voltei para casa e falei, passei. Minha mãe, como assim, né? Como você vai fazer estágio durante o dia? Você vai estudar que horas? Falei, à noite. Falei, mas você, mulher? Falei, meus irmãos já fazem isso. Então, meu pai, tranquilo. Falei, ok. Você conhece a Belinha? Belinha, quem tá aí? Bem, Belinha. Vamos lá. Vai, Belinha. Vamos passear? Como eu sou obediente. Vamos passear? Como eu sou obediente, né?
te arrumo. Boa aula. Mais, até mais tarde. Vamos arrumar, Jade? Vamos para nós ir para o Ticate. Quem vai para o Ticate hoje? Quem vai? Eu já tinha desistido de estudar e aí voltei. Aí eu estava na sexta série. E aí eu conheci o pai da Jéssica e comecei a namorar, já tinha 16, ia, na verdade eu ia fazer 16 anos e acabei engravidando. Eu parei quando veio a gravidez, aí pronto, aí desisti de vez da escola, não queria mesmo ir. E foi bem difícil, assim. Tchau, fala pra todo mundo, tchau. Até mais tarde. Na década de 80, o que se dizia, as análises sociológicas, inclusive, apontavam que nós éramos um país pobre. E esse discurso ele mudou radicalmente, porque nós não somos um país pobre, o que nós somos é um país desigual. E em 1995, o Fernando Henrique declara numa conferência internacional que ele presidia um Estado racista quando ele foi provocado com o IDH do Brasil, nosso Índice de Desenvolvimento Humano, né? Um índice que flagra um apartheid racial brutal, um apartheid de gênero brutal, né? São os dois eixos extremos de diferenciação negativa, como diz a ONU, que impactam na dinâmica da sociedade. Então, um país ele é mais ou menos pobre, ele é mais ou menos rico quando a gente olha para a questão racial e de gênero. Desde eu pequena que eu já trabalhava de plantar algodão, que na época que eu fui criada não tinha essa erradicação de trabalho infantil. Todo mundo ia para a roça plantar milho, feijão. 7 anos já começando a ir para a roça. E meu pai é muito machista, então quando eu aprendi a ler, escrever e fazer as 4 operações de conta, meu pai disse que já estava bom tirar da escola, porque para que dar estudo à mulher? Porque ela só ia casar, né, ajudar o marido. Não, agora os filhos homens, o que ele pudesse fazer, ele fazia. Com 16 anos, 17 anos, comecei a namorar, noivei. 18 anos que eu casei, com 18 anos. Aí, 20 anos, tive a primeira filha. Mas quando eu casei, eu já fiz o contrato de incomodado com ele. Eu vou casar com você, agora você... Eu mesmo, quando eu for para um lugar, eu vou te dizer que eu vou para tal canto. Mas também não vou lhe pedir, não, porque você não é meu pai. As pessoas esquecem um pouco de história. A minha mãe não podia ter conta em banco. Minha mãe tem 76 anos. Quando se casava, na época dela, o CPF virava um só, era do marido. Até 1988, que foi a nossa Constituição nova, as mulheres que ficavam viúvas não podiam ter direito à herança. A herança tinha que ser organizada e cuidada por um tutor do sexo masculino, é o que estava na Constituição anterior. A gente está falando de uma história recente em que as mulheres não podiam escolher com quem elas iam casar, ou que o casamento era obrigatório, que elas não tinham uma outra opção senão servir para ter filhos. A lei do divórcio no Brasil é extremamente recente, né? E antes a mulher precisava de autorização do pai ou do marido para praticar qualquer ato, né? Seja uma venda de imóvel, seja uma viagem, né? Aceitar trabalho. São mudanças que são muito recentes. Vai querer o que hoje? Tem o quê? Tem alface, coentro e macaxeira. Minha mãe era daquela mulher que fazia carvão. Cortar madeira para fazer carvão de machado. Ei, meu Deus do céu, eu corto de machado aqui, o povo que passa aí na estrada fica impressionado. Esse homem, vizinho meu, diz, a senhora vai virar homem desse jeito. Eu digo, não, não viro não, eu sou mulher, mas eu faço. Você quer um quilo de polpa, né? É, eu me criei nesse lugar da mulher, e na cozinha, o lugar de mulher, onde ela quiser. Onde ela quiser, tá, é o lugar da mulher.
pequena, eu queria ser astrônoma. Meu pai queria que eu fosse dentista. Mas eu falei pra ele que de céu da boca, eu não queria, não. Eu queria céu mesmo. Eu fiz, então, astronomia, né? Minha turma tinha por volta de 20 alunos, 22, não lembro direito. E 5 eram mulheres. Então, nós éramos poucas mulheres, mas tínhamos mulheres professoras, né? E eu não me dava muito conta de que a mulher era muito minoria, não. E eu sempre fui boa aluna, eu nunca tive essa percepção de que era mais difícil para mulher. Na verdade, eu só tive essa percepção quando saí do Brasil. Oi! Tá boa? Tô. Tá? Uhum. E continua gostando do espaço? Uhum. Olha, eu trouxe um presentinho para você. Obrigada. De nada. Eu fui para Alabama, né, fazer o doutorado e não tinha muitas meninas no grupo de pós-graduação. Eram uns 30 e poucos estudantes, porque era um departamento de física e astronomia. A maioria era homens, né? Tinha algumas meninas, mas nós éramos assim 10%, 15%. Sei que teve muitas meninas depois que lá mesmo na Universidade de Alabama que sofreram preconceitos. Muitas saíram, inclusive. Eu já moro nos Estados Unidos há 22 anos, olha só, vocês não tinham ninguém nascido. E eu sou colaboradora da NASA há muito tempo. E eu decidi que eu queria ser astrônoma, que eu queria ser cientista. Entender como que funcionava essa história de nave espacial, de NASA, e que eu queria entender melhor e eu ia estudar isso para entender. E foi o que eu fiz. Foi muito difícil uma mulher entrar na NASA. Existe um programa da NASA já de muitos anos de tentar aumentar a diversidade no corpo da NASA, né? Mas ainda é um lugar predominantemente masculino, mas a gente vê assim, já tem bem mais mulheres jovens do que tinha quando eu entrei. Tô fazendo um fake aí, ó. Quantos talentos, né, já foram desperdiçados porque a mulher não teve essa oportunidade. Então, deixar que a mulher construa também todo esse avanço que a humanidade quer ter, né? Nós estávamos conversando, né, Anne, da próxima ida a Marte, né? Você acha que é importante que seja uma mulher? Sim, para marcar mesmo, tipo, a mulher foi a Marte, não foi só homens. Porque existe muito esse preconceito de que só homens podem fazer coisas importantes. Isso, é. É uma barreira aí bem grande que nós temos que quebrar essa barreira, né? É, e não é muito fácil, né, quebrar a barreira. Todo mundo falava pra minha mãe, ah, essa menina vai ser jogadora. E minha mãe, não, não vai. Porque, né, aquela época era complicado a aceitação de uma menina estar jogando futebol no meio dos meninos. Sofria bastante preconceito dos vizinhos. Tentava fazer amizade com as meninas, mas não conseguia, porque eu vivia descalça, com o tampão do dedo estourado, toda suja. Foi com muito esforço que minha mãe deu espaço para realmente falar, não, minha filha vai jogar futebol. Era a única menina no meio de sei lá quantos meninos. Apanhei bastante porque os meninos não aceitavam tomar drible, era menina. Então, ah, você não tem que estar aqui, você é menina, tá no lugar errado. Claro que as mulheres podem fazer as mesmas coisas que os homens, isso já está provado pela quantidade de mulheres que são médicas, advogadas, CEOs, fazendo atletas, militares. Há um movimento da sociedade para falar sobre equidade, para falar sobre a representatividade, para falar sobre a questão da inclusão de mulheres. Mas quando você vai olhar os números, você não vê esses números refletidos. Mulheres na política, mulheres na liderança, mulheres em conselhos ainda são minoria. Toda essa discussão de equidade, de igualdade de gênero, que muita gente condena, nós mulheres reivindicamos igualdade no mercado de trabalho, na família, na sociedade, não apenas por um capricho, mas é porque pensar essas questões é pensar, inclusive, o que nos faz humanos. Ah, tá bom. Então já vou indo. Vou mandar só uma mensagem aqui.
Em casa, a gente fazia, tinha exatamente as mesmas possibilidades, as mesmas escolhas. Então, quando eu fui para o mundo corporativo, eu achava que o mundo era assim. Então, demorei muito tempo para perceber que tinha, de fato, alguma coisa acontecendo, né, de menos mulheres estarem presentes. Porque, para mim, era uma coisa tão normal que demorou muitos anos para eu ter a consciência e começar a olhar isso com... Cara, o mundo não é igual para todo mundo. Olá, boa tarde. Olá, tudo bem? Posso passar aqui? Vocês estarem com a gente, tudo bom? Tudo bem? Boa tarde, pessoal. Gostoso estar com vocês aqui, não só pela... Muitas vezes eu me vi em grandes empresas falando sobre a questão de gênero, eu sendo mulher, branca, hétero, né? E o público, mulheres brancas, né? E ao longo do tempo, nós fomos trazendo fortemente a pauta da interseccionalidade, né? E os desafios das mulheres, conforme a gente vai somando essa interseccionalidade, as barreiras vão se somando também, né? Então, os desafios de uma mulher branca no mercado corporativo, para entrar no mercado, se manter, se desenvolver e ser líder, são grandes. Se você somar uma mulher negra no mercado, vai dobrando os desafios, né? Um dos primeiros movimentos importantes do feminismo foi o reconhecimento que o feminismo tem classe social, tem cor, tem gênero, tem muitas questões dentro. Então, quando a gente fala assim, a libertação das mulheres, que mulheres, né? Mulheres brancas e ricas, as mulheres negras, as mulheres trans. Que feminismo é esse, né? O feminismo, ele tem uma importância de garantir vida mesmo, né? Não vida orgânica, mas vida pensante, porque ele é um espaço de pensamento e articulação para mulheres. Poder pensar sobre sua trajetória, sua história, pensar o conjunto das relações sociais. Tem uma opressão que ela é comum às mulheres, mas tem uma opressão que ela é muito específica pelo viés racial, pelo processo de civilização mesmo do país. Eu casei com o pai da Jéssica, mesmo sem querer. Estava nos meus planos, mas como eu não tinha o apoio dos meus pais, eu casei e fui morar com a família dele. Tive a Jéssica. Quer dizer, foi uma turbulência total, assim, aceitar a gravidez, um casamento que eu não queria, e viver na casa de pessoas que também que eu mal conhecia. E foi muito difícil. Eu praticamente chorava dia e noite. E quando ela estava com 4 anos, eu bati o pé que ela tinha que ir para a escola, porque ele não deixava eu trabalhar, porque eu tinha que cuidar dela. E aí, com 4 anos, eu consegui colocar ela na escola. E aí eu fui trabalhar. E aí eu ganhei a minha independência. O mercado de trabalho, incorporando as mulheres, trouxe para as mulheres várias contradições, novas contradições. Porque, ao mesmo tempo que nós tivemos mais independência econômica, autonomia, nós tivemos que continuar na divisão sexual do trabalho. Há uma perversidade na construção da sociedade capitalista, que é a divisão sexual do trabalho. E aqui nós vemos a divisão sexual e racial do trabalho. As mulheres sempre trabalham e esse trabalho é naturalizado, é como se não fosse um trabalho, não é remunerado, não é reconhecido no seu valor econômico, social e jurídico. E, no entanto, ele é fundamental para a sustentação dessa sociedade, porque ninguém sai de casa, sem algum trabalho doméstico feito antes por alguém. Se não for você, é outra, geralmente uma mulher, né? É o trabalho invisível. Triste, louco, mas será qualificada ela quem recusar seguir receita tal, a receita cultural do marido. Só mesmo rejeita bem conhecida receita. Quem não sem dores aceita que tudo deve mudar.
Eu adoro sentir que eu estou em movimento, que eu estou fazendo alguma coisa. E acho que a minha agenda resume muito isso. Eu queria não ter que dobrar roupa, lavar louça. Eu cozinho desde 7 anos de idade. Eu limpo a casa desde muito pequena. Então, para mim, tem uma coisa muito de... São os afazeres que nunca deixaram eu poder estudar a tarde toda, que nunca deixaram eu poder fazer 100% que eu gosto. É muito diferente a pressão que tem sobre mim e sobre o meu irmão para ajudar, sabe, a arrumar a casa e tudo. E é muito diferente a pressão que tem sobre mim e meus colegas que são homens. A gente tem uma responsabilidade muito grande para que a vida doméstica seja muito bem gerenciada por uma mulher. Quando a gente olha a tabela do IBGE, que mostra número de horas trabalhadas no trabalho remunerado, produtivo, número de horas trabalhadas no que se chama de trabalho reprodutivo, que é o do cuidado, as mulheres trabalham mais horas por semana do que os homens, não só no Brasil, mas ao redor do mundo, né? E tem menos tempo disponível para realmente a atividade econômica tradicional, né? Como se nós tivéssemos nascidas para fazer esse trabalho, né? Inclusive, é um fator que impede a emancipação, a libertação, de escolha, inclusive, do trabalho. A gente tem que dar o nosso melhor aqui, porque somos nós que vamos ficar na história de ter jogado uma final de Campeonato Paulista dentro do Morumbi. Ser mulher no futebol brasileiro, eu acredito que hoje melhorou um pouco. Hoje consegue ter uma divulgação por conta das redes sociais. Salarial também melhorou um pouco, R$300, R$600. Eu estava jogando final de Olimpíada, eu era artilheira da Olimpíada e eu ganhava isso. Tinha um garoto, ele tinha 14 anos só. Ele ganhava acho que 50 mil. É um dinheiro que eu fui ver, sei lá, acho que... Depois, com mais de 30 anos, foi quando eu fui jogar na China e consegui ganhar um salário melhor. É a maior artilheira dos Jogos Olímpicos. Ela tem 2 medalhas de prata. E ela participou de 4 Copas. Realmente, não é brinquedo, não. Vem, Cris Roseiras. Na Noruega, se eu não me engano, os atletas do masculino se solidarizaram e falaram não, elas precisam receber a mesma coisa que a gente. A seleção holandesa, acho que mudou o símbolo delas também, é uma leoa. A gente, entre a gente mesmo, se questiona. Não, será? Puta, minha mãe ainda fala, filha, acho que se você fosse homem, você tava rica. Eu falei, mãe, eu tenho certeza disso. Houve evolução. O que a gente põe em questão é que, apesar dessa evolução, a nossa remuneração é menor, nossa ascensão na carreira é menor, a nossa chance de conseguir chegar num lugar que um homem chega na mesma rapidez é quase impossível. Então, existe um problema sério aí. A gente tem hoje um perfil, né, das 500 maiores empresas do Brasil que apontam que as mulheres são apenas 11% dos cargos executivos no Brasil. 11% é um número extremamente baixo quando a gente está falando de um país que tem a maioria de mulheres, né? Que honra, que emoção estar com vocês hoje nesse momento tão especial. Nesse momento que a gente vai falar no maior evento de inovação, negócios e tecnologia da América Latina. Então, sim, a mulher branca ganha menos do que o homem branco. Às vezes ela ganha menos que o homem negro, nem sempre. E que a mulher negra ganha menos que a mulher branca, que o homem negro e que o homem branco. E é interessante você ver essa pirâmide. As mulheres são as maiorias nos cargos de estagiários, de trainee, de assistência. Conforme vai chegando a gerência, elas vão diminuindo. Como se já não fosse baixo o suficiente quando a gente está falando de uma perspectiva de igualdade, de gênero, quando a gente faz o cruzamento disso, a interseccionalidade com a questão de raça, os números ainda são mais assustadores, porque a gente está falando de um universo de 0,03% de mulheres negras em cargos executivos, sendo que mulheres negras são o grupo mais socialmente representativo da sociedade. As mulheres negras correspondem hoje a 27% do Brasil.
gargalos mais fundamentais de por que essa desigualdade continua existindo é o racismo estrutural. Não tem como a gente negar que 300 anos de escravidão ainda gera impactos na sociedade brasileira, gera impactos. Mecanismo social é esse que coloca mulheres negras numa posição sempre de subalternidade. Ela não pode acessar a escola, ela não pode acessar os melhores postos de trabalho, ela não pode acessar o avanço dos altos níveis de escolarização, ela ainda está presa no reino da domesticação. Aquele espaço de subjugação do trabalho doméstico que a mulher branca lutou anos para se livrar, é uma bandeira histórica do feminismo no mundo, sobrou para as mulheres negras, que foi o primeiro lugar que elas ocuparam com o fim da escravidão. Foi o trabalho doméstico, porque foi quando as mulheres brancas vão para o mercado de trabalho, essa lacuna ficou, as mulheres negras ocuparam. Então não dá para discutir igualdade de gênero sem que a gente discuta a questão racial e o peso que isso traz. Auxiliar de serviços gerais, então, o que significava servir café, limpar a empresa, mesmo eu fazendo faculdade, tendo inglês. E eu lembro que eu saí desse emprego porque eles me prometeram me botar numa vaga no escritório, mas, ai, time que tá ganhando não se mexe, não vai dar, mesmo eu tendo mais qualificação que as meninas que trabalhavam no escritório. E aí eu saí desse emprego e foi quando eu fui trabalhar na Casa de Cultura da Mulher Negra, que foi a primeira vez que eu tive um emprego que me respeitou, que respeitou, não é vergonha nenhuma, né, servir. Minha mãe foi empregada doméstica, a questão é que as pessoas só veem a gente nesse lugar. Então foi o primeiro trabalho que me respeitou, respeitou meu trabalho intelectual, porque antes de ser auxiliar de serviços gerais, eu trabalhei numa barraca de pastel, vendendo pastel. Eu não consegui emprego, para trabalhar, sei lá, com outras coisas. Eu já fazia faculdade, uma menina que já tinha lido muito, e mesmo assim, toda vez que eu ia disputar uma vaga, não me contratavam ou só me ofereciam vagas para servir. Sou nascida e criada no Jardim Catarina, na época a maior favela plana da América Latina, isso no município de São Gonçalo, né, na região metropolitana do Rio de Janeiro. E durante meu período escolar, eu fiz também o antigo segundo grau com bolsa, então eu tive a oportunidade de cursar uma universidade federal, e uma época que a gente tinha 0,75% de negros em faculdades federais. Vem com o quadril um pouco mais para o lado esquerdo. Aí, estende o joelho. É muito difícil para mim estar em espaços que não tem referências, não tem pares, e isso sempre foi uma constante em todas as empresas que eu trabalhei. E aí você tem que estar a todo momento se autoafirmando e dizendo para o universo que sim, é possível estar aqui, porque se eu cheguei a um determinado ponto de conhecimento, de experiência, é porque 3 vezes mais eu tive dificuldade do que um homem branco na mesma posição. Que dom é esse que do amor floresce, do encanto que cresce, do sagrado renasce o fundo, do feminino se vive. Mulher preta resiste, carrega o dom de ser raiz do mundo, que do amor floresce, do encanto que cresce. A gente está num lugar muito especial. A gente começa aqui com essas mulheres maravilhosas, depois a gente segue para fazer uma experiência mão na massa. Mas a importância da gente estar aqui hoje é porque é um espaço liderado por mulheres. Então, nós somos as Mulheres do Gal, é um coletivo de mulheres. E hoje nós temos uma proposta de levar da horta, que nem está ali, da horta para a mesa,
que é esse resgate dos nossos ancestrais, né? O que a gente comia na casa das nossas avós, da casa das nossas mães, das nossas tias. 90% das mulheres aqui são nordestinas, só tem uma carioca e uma paulista. E as outras são tudo da Bahia e eu sou de Pernambuco. Mulher do Nordeste, eu sou mulher. Pra lavar roupa, eu sou mulher. Pra lavar os pratos, eu sou mulher. Pra fazer comida, eu sou mulher. E na prefeitura, porque eu não sou mulher. Eu sou mulher, seu doutor. Eu sou mulher, seu doutor, o que é que é? Eu sou mulher do Nordeste, eu sou mulher. Pra ir pra roça, eu sou mulher. Pra cuidar dos meninos, eu sou mulher. Eu sou mulher. E no Senado, porque eu não sou mulher. Eu sou mulher, seu doutor, o que é que é? Eu sou mulher do Nordeste, eu sou mulher. Eu brinco que na Câmara eu vivo sendo surpreendida pelo machismo, pela ousadia do machismo. É muito gritante. Acho que no começo você tem que segurar muito para acreditar que você merece estar ali, que você deve estar ali, que você precisa estar ali. Obrigada, Duarte. Por nada. E é assédio físico e é assédio moral. E são pessoas falando em microfone que eu não tenho capacidade, que eu sou burra, que eu não tenho experiência, que eu não sei o quê. E todos os dias alguém tentando me barrar de entrar em alguma sala, me lembrando que eu não pareço uma deputada. No final do dia é muito desgastante. Então eu tenho uma luta que é de ter cadeiras no parlamento para mulheres. Não ter só cota no partido, ter cota no parlamento. Minha missão de vida é levar mais mulheres para a política. E eu tenho a plena consciência que só vai mudar quando deixar de ser estranho ver uma mulher jovem como eu. Só vai mudar quando o Congresso parecer mais com a sociedade brasileira, com mais jovens, mais LGBT, mais negros, mais periféricos, etc, etc. Ser mulher no meio político já é uma coisa difícil. Sendo mulher negra, mais ainda. Porque, na verdade, a nossa presença é uma denúncia constante, já que nós somos minoria. E se você olhar para a questão étnica, né, negro e indígena, você vai ver que essa representação ela é pequena, mas ela é de tal forte denúncia que ela incomoda. Hoje nós temos muita coisa para falar. Então foi um tempo que nos silenciaram tão brutal que agora a gente quer ocupar esses espaços, esses lugares de trabalho, esses lugares aí de representatividade que eles falam que importa, importa pra caramba mesmo. Pra nós, mulheres indígenas, então demarcação é uma pauta feminista. Então, cuidados com a mãe terra é uma pauta feminista. Mesmo quando a gente migra, a gente traz o território no nosso corpo. E quando devolve pra nós o que é nosso de direito, devolve a nossa identidade, devolve o nosso amor próprio. Me entendo como uma mulher negra a partir desse processo que eu fui vivendo ao longo desses 18 anos com a Feira Preta. Processo de autoestima, né? Eu acho que talvez o principal deles é quando a gente consegue se reconhecer no lugar de potência, assim, quando a gente consegue reconhecer o nosso valor. E a partir desse valor, a gente gera produtos, a gente gera consumo e a gente gera um mercado, entendeu? Que acha raia, né? O Brasil tem mais de 50% de negros empreendedores. E a gente só é maioria por conta dessa lógica da necessidade, porque parte dessa população negra ficou muito tempo relegada dentro do mercado de trabalho formal. Empreender era a única forma para poder viver, para poder sobreviver. E o negócio de vocês? Vocês apresentaram vocês e o negócio de vocês, entendeu? Então, eu vou começar, tá? O meu negócio é a Feira Preta. Esse ano a gente vai completar 18 anos. E a sensação que eu tenho é que a gente está começando uma nova jornada. A herança não é fruto da escravidão. Por muito tempo vem lutando contra a opressão. Anciãs, matriarca, povo de Deus. Nossa raiz está na terra, pisa firme nesse chão. Pisa firme nesse chão. A equidade, ela vem desse lugar de reconhecer esse ponto de partida e trazer ações desiguais para poder corrigir, entendeu?
Isso vale para o contexto corporativo e vale para o governo também. Passando por todo esse processo de ontem e hoje, eu consegui entender que eu estou no caminho certo, que esse é o meu dom e que eu não posso desistir. Por muito tempo, a condição das mulheres pretas era quase que uma regra acabar nesse lugar, né, do emprego doméstico. E aí é o que eu falo muito, que ainda é uma profissão hereditária para as mulheres pretas, né? Minha avó foi empregada doméstica, minha mãe foi, e o que sobrou para mim foi ser empregada doméstica. E aí, quando eu vejo que existem trabalhadoras rompendo com esse ciclo dentro da sua família, que automaticamente vai estar rompendo com o ciclo na sociedade, eu fico muito feliz. Porque as pessoas falam que essa profissão é uma profissão como qualquer outra, né? Mas eu tenho 34 anos e nunca vi ninguém desejando que o filho fosse empregado doméstico. Tipo, ah, eu tô pagando escola cara, tô investindo, porque quando ele crescer, ele vai saber lavar a louça direito, vai saber secar o banheiro. Se é uma profissão como qualquer outra, deveria ter esse tipo de discurso, né? E não tem. Eu sou a Jéssica, eu tenho 24 anos, eu moro com a minha mãe e com as minhas três irmãs. Muita responsabilidade sendo irmã mais velha, é bem difícil. A escola, ela foi uma coisa bem pesada para mim também, porque eu sempre tive muita dificuldade de falar, de conversar e de fazer amizade. As crianças, elas me zoavam, tiravam muito sarro. Meu cabelo sempre foi black. Minha mãe nunca alisou o cabelo dela. Por que que ela ia fazer isso com o meu? E na minha época, na minha pré-adolescência, ainda não tinha isso dos cabelos serem do jeito que você quer. Não, na minha época tinha que ser liso. Alisado. Então eu sofri bastante, assim. Eu nunca gostei de ir pra escola. Mas eu ia porque eu tinha que ir, eu sabia que eu tinha que... Aquilo era uma fase da minha vida que eu tinha que finalizar. Que eu ia ter uma profissão. Cansei de ser domesticada. Quero andar com os próprios pés. Organizar a rebeldia. E assim deixar de ser refém. Mulher não nasceu pra ser escrava, isso é coisa inventada por poder nos oprimir. Já é tempo de acordar, mulher tem o seu lugar, vamos juntas resistir. Mulher não é uma propriedade, como dita a sociedade de costume patriarcal. Precisa também se libertar para o mundo transformado. A mulher empoderada é outra coisa. Né? Você ter o seu dinheiro, você ter o seu estudo, ter o seu emprego ou trabalho que você faça, diga que eu que faço. Mulher, nunca fuja desta luta, pois a nossa causa é justa pro machismo superar. Sem construir o feminismo, não teremos socialismo e igualdade alcançar. Cansei de ser domesticada. As meninas tinham um bom trabalho, as bichinhas queriam de se desenvolver, mas tinha aquele ainda machismo muito forte em cima delas. Elas sofreram muito ainda. Com isso. Com o machismo, achar que ela não era, as meninas não eram capazes. Que aqui é um espaço de masculino e feminino, um espaço que você viu que a gente quer, a igualdade, né? De gênero. E eu achei assim. Eu acho que todo mundo que vem aqui vê que mudou um pouco, deu um salto, porque todo mundo acreditou. Do ponto de vista da trajetória das mulheres negras, a gente também conseguiu muitos saltos. Hoje nós estamos nas universidades, nós estamos na área jurídica, no direito, nós estamos no campo de formuladoras de políticas públicas, né, da política institucional. Mas, ao mesmo tempo, é a mulher negra que compõe a base da pirâmide social e ela é que ainda é vítima das iniquidades da sociedade brasileira e da sociedade mundial. Ei, fala oi pra cá, Zaki. Licença. Tá com vergonha? Fica à vontade.
Nós, mulheres negras, historicamente, a gente é a base da pirâmide porque a gente acaba tendo esse entrecruzamento de opressões que nos colocam naquele lugar. Consequentemente, nós não conseguimos ter acesso a diversos outros espaços. Então, quem está no lugar do poder acredita que esse lugar não foi construído socialmente à base da opressão desses grupos. Ele acha que o privilégio dele é natural. Então, ele não consegue entender que por que, quando eu fiz faculdade de filosofia, só tinha produções de homens brancos europeus. Isso significa que homens brancos europeus são geniais, inteligentes? Não, significam que homens brancos ricos, heterossexuais, estão num lugar social em que eles têm todas as condições e em que foi, inclusive, configurado para eles. Então, pensar lugares de fala é, sobretudo, pensar quais foram essas construções sociais que criaram esses lugares sociais e que fazem com que a gente, até hoje, acredite ou ache que uma mulher como eu não pode fazer filosofia. Ou que a gente não pode estar presente em outros espaços, ou que a nossa existência não seja só marcada pela violência. Eu vou jogar isso aqui no... É rapidinho. Dá tchau pra Carla. Tchau, até já, Isaac. Tchau. E aí, o que eu falaria para uma patroa é realmente se colocar no lugar da empregada doméstica, sabe? Acho que falta muito esse lugar da questão da empatia. Será que realmente você gostaria de trabalhar num lugar onde você entra 8 horas da manhã e não tem horário para sair? Porque não adianta nada algumas mulheres, né, não negras, falar de feminismo e não se colocar nesse lugar, né? Feminismo para quem e para quê? Eu fico mais assim, sim, calculando se eu consigo controlar esse tempo para chegar em casa logo, né? Cuidar das minhas coisas, das minhas filhas. Não quero que nenhuma siga o meu exemplo. Eu quero sim que elas busquem mais, que elas conheçam mais, sabe? Eu quero que elas também façam diferente. Para elas, o melhor, entendeu? Então, não quero que ninguém siga o meu exemplo. Hoje eu sou sócia fundadora e estou enquanto CEO do movimento Black Money, que é um hub de inovação para a autonomia da população negra no Brasil e no mundo através da tecnologia. Nós atuamos em 3 frentes: comunicação, educação e serviços financeiros. Chegou rapidinho, viu, a nossa pretinha? É, chegou? Chegou, tá todo mundo... A gente brinca, né? Tá todo mundo de olho na pretinha. Essa primeira onda, né, de serviços do The Black Bank, então, o que a gente conseguir de rentabilidade é também retornar isso pros projetos dentro do movimento e também do ecossistema preto, né? Uhum. Então, ó, já tá... Quando eu só estou acostumada no meu ambiente de trabalho, o meu chefe é um homem, e ele é branco, e ele é cis. O meu dentista é homem, ele é branco, ele é cis. O presidente do país é branco. Você vai involuntariamente, inconscientemente, construindo no seu imaginário de que há corpos talhados para o exercício do poder. Daí porque a gente se admira, ainda que essa admiração seja positiva, quando a gente olha uma mulher negra, por exemplo, num campo de prestígio no mercado de trabalho. E essa reação, ou ela será negativa, né, dizer o que que essa negra faz aí, como muitos dizem, ou ela será positiva, do tipo, nossa, que legal, uma mulher negra é presidente da empresa. Mas essa admiração, seja negativa, seja positiva, ela revela que essa mulher é a exceção da regra, porque ninguém fica admirada dizer, nossa, eu fui numa empresa e, para minha alegria, o presidente é um homem branco, porque já está muito naturalizado. E quando a gente naturaliza esses lugares de poder, a gente não consegue perceber que o racismo, que é o sexismo, que move essa suposta naturalização. Se liga aí, mulherada! Todas mulheres no corpo e na alma, dentro do peito a semente do amor. Nós somos a luz que ilumina o caminho e torna esperança até mesmo.
Então, hoje em dia, eu dedico 50% da minha vida pro transemprego, né? Que é esse projeto de empregabilidade de pessoas trans. Tudo certo lá em cima, não dá pra ver. Milito desde 18 anos de idade, então eu conhecia várias pessoas com várias competências, com graduações, mestrados, doutorados, e que não conseguiam inserção no mercado de trabalho por conta da discriminação. Era não queremos pessoas que a gente não considere pares entre nós, né? E era bem doído ver pessoas que tinham, imagina, feito dois doutorados, imagina o tanto de tempo que a pessoa estudou para estar se dedicando naquilo e querer ter uma vida envolvida com aquilo que ela tinha estudado e não conseguir por conta de ser trans. A gente vai começar bem falando com Márcia Rocha, essa pessoa que acho que várias pessoas já conhecem, já ouviram falar, enfim. Eu sou trans, eu sei que não parece. Eu sou advogada, sou empresária, advogada, integrante da Comissão da Diversidade da OAB. E eu acho que é importante colocar que vocês são iguais a qualquer outro ser humano. Aí é uma coisa que eu digo para as empresas. Eu não quero privilégio. Eu não quero que vocês deem alguma vantagem para a pessoa por ser trans. Eu quero que vocês deem oportunidades iguais. Igual a qualquer pessoa cis. Eu nasci em Curitiba, né? E classe média, branca, estudando no melhor colégio. Então, eu tinha todas as coisas que a dita meritocracia me colocaria em qualquer lugar, entende? De poder, no primeiro vestibular, passar e poder fazer faculdades. Mas logo na primeira faculdade, eu já percebi que isso não seria verdade, porque quando eu fui procurar estágio, eu fui em mais de 20 empresas e, mesmo sendo uma das melhores, eu não consegui estágio para continuar a faculdade. E mesmo assim, mandando para várias e várias empresas, né, dentro daquilo que eu queria, porque eu tinha um sonho de trabalhar dentro do corporativo, eu não consegui inserção dentro desse corporativo. Esse foi o primeiro projeto grande que eu fiz a seleção, eram 200 pessoas. Fui buscar outras vagas que eram muito aquém da minha capacidade, e nem nessas eu consegui. Então, foram várias devolutivas que eu passava em todos os processos, em todas as fases, e na hora de dar a documentação, eu já via na cara a pessoa se desfazer e, tipo, é que o gestor trocou a vaga, ele não vai mais acontecer esse processo, ou tipo, a gente vai te ligar e um telefone que não tocava. E não tocou mesmo. Ser da maneira que a gente é, com as cores que a gente tem, com a maneira que a gente se veste, com as nossas impressões, é isso que a gente precisa levar. Não mudem o jeito que vocês são em função de coisa nenhuma, porque essa é a nossa maior conquista. Comecei a gerir outras coisas, comecei a gerir um site que eu criei em 97, que é o mais antigo que existe de diversidade, e eu comecei a ver outras potências em outros lugares e conhecer outros tipos de empreendedorismo. Falei, gente, é isso que eu quero fazer pra vida, revolucionar as pessoas independente de corporativo. Nós temos várias gerações diferentes e aumenta a dificuldade, porque pessoas acima de 40 anos no mercado de trabalho, a exclusão é muito grande. Pessoas trans, então, essa dificuldade só se some. Se for trans negra, pior ainda essa dificuldade. Então, é muito importante a gente reconhecer a diversidade dentro da diversidade que nós somos. Nós não somos só pessoas trans. A gente só é vivo pela diversidade que a gente é, a gente só é potente pela diversidade que nós somos. E inclusão é o que faz com que todas essas pessoas façam parte desse sistema que a gente acha que é legal para todo mundo, que tem acesso à educação, à saúde, à moradia. Não é direito a mais, não é garantia a menos, entende? É ser, é existir, é mais do que sobreviver, né? É ter vida, é sonhar. Que as pessoas possam ter esses sonhos, né? Que as pessoas possam... ser, né? É isso. Eu sou o Vini. Meu nome é Tuca. Eu me chamo Rihanna. Meu nome é Lara. Meu nome é Aidan. Diversidade é fazer parte, porque a gente não nasceu pra estar só. Né? Então, potencializar isso nos outros é um desafio que eu peguei pra minha vida, e é incrível. A diversidade, ela supõe pluralidade, porque a gente pode ter um ambiente diverso, ter negros, gays, lésbicas, pessoas héteros, pessoas trans, brancos, indígenas, e a gente dizer assim, olha, como uma empresa diversa, porque aqui as orientações sexuais estão garantidas. Mas a diversidade nas empresas, ela deve estar de ponta com a pluralidade.
nas posições de mando eu tenho que ter mulheres negras, mulheres indígenas, mulheres trans, sabe? Eu acho que o grande desafio é a gente pensar esse signo mulher na sua pluralidade. Então, a grande provocação é como cada empresa consegue ajustar junto do seu sponsorship essas atuações, essas campanhas mesmo, de incluir com desenvolvimento. Agora, olhando do ponto de vista racial, LGBT+, e colocar PCDs, como é que a gente coloca tudo isso numa mesma esfera e cria oportunidade para esse pessoal se desenvolver e ter, né, crescimentos sociais, econômicos, impacto, né? A gente precisa que essa inclusão e desenvolvimento eles sejam verdadeiros. Eu mesma, hoje em dia, que trabalho aí com quase 400 empresas, eu falo, gente, eu conto nos dedos de duas mãos as empresas que verdadeiramente eu gostaria de trabalhar e que fazem na prática aquilo que dizem na teoria fazer. Tem empresas, e aí falando desse diversity washing, que acha que, não, agora a gente tem que botar uma CEO mulher e a gente vai ficar, a gente vai ter feito a nossa cota de diversidade do ano. E realmente a vivência da transformação não é feita porque muitas vezes essa mulher que chegou nesse lugar, ela tá sozinha. Na maioria das vezes ela tá sozinha, ela não tá com o conselho que tá junto dela para falar, não, vamos transformar então como um todo. E por que que as empresas começaram a se atentar para essa questão de gênero? Foi um momento onde as consultorias globais começaram a discutir o tema de forma muito profunda e começaram a entregar business cases e pesquisas mostrando que equidade de gênero na liderança, equilíbrio de gênero no momento das decisões e planejamento e a estrutura de negócio das empresas faz diferença, é um diferencial competitivo para o negócio. E quando você tem empresas que apostam na questão da equidade de gênero em programas de empoderamento feminino, você tem 23% mais mulheres em cargos de liderança. Um tempo atrás diziam muito, vai levar um tempo, daqui um tempo nós teremos mulheres representadas nas diretorias e nas presidências das empresas. Mas os diretores e os presidentes de empresa hoje em dia, vários diretores têm menos de 40 anos, nós temos presidentes de empresas entre 40 e 50 anos de idade. Por que que essas mulheres não estão lá? Elas entraram na faculdade junto com eles, elas estavam no mercado de trabalho, elas foram inseridas nos cargos iniciais. Então, me parece que agora a gente descobriu que não é só uma questão de tempo. Existem outras questões que estão fazendo com que a carreira das mulheres tome um rumo diferente da carreira dos homens. E aí são diversos fatores, de novo, não é um só. Aspectos mais complicados diz respeito à questão da maternidade. Existe um processo para a mulher que não existe para o homem. Para uma mulher ter um filho, ela tem que ser inseminada por um homem e é um processo de 9 meses no corpo dela. Um parto, que é um evento, assim, imenso. E depois ela tem ainda um período para cuidar dessa criança, que a gente preconiza que amamente, enfim. Então, tem pelo menos um ano aí que a gente vai chamar de um certo atraso da mulher em relação à disponibilidade que ela teria para o trabalho. Ser mãe, ser trabalhadora é muito cruel. É muito cruel no nosso país, porque as pessoas querem que você seja um profissional
exemplar, o melhor do mercado. Só que eles não entendem que você é mãe. O Ministério da Saúde recomenda a amamentação exclusiva até 6 meses. E a licença maternidade obrigatória no nosso país é 4 meses. Ou a mulher ela vai desmamar esse bebê, vai ter que pôr ele na creche para poder voltar a trabalhar. Já atendi mulheres que voltaram a trabalhar com 15 dias de parida. Não está nem recuperada, né? Então, mas tem que voltar a trabalhar e tem que deixar esse bebê na creche em tempo integral. Porque ou ela trabalha ou eles não comem. Então isso é cruel com as mulheres, né? Além de tudo isso, tem a carga mental, tem a culpa de não se sentir uma boa mãe, ter que ficar conciliando quem você é com o seu trabalho e pôr dinheiro em casa. E entra nessa coisa de ter que dar conta de tudo e ninguém dá, né? Passa já já. Então, o que é de se imaginar? Que uma sociedade que pretende ter crianças nascendo para repor o tecido social, que pretende continuar existindo, precisa que as mulheres continuem tendo seus bebês. Não é um assunto privado só de uma mulher que quer ter um filho. É um assunto da sociedade como um todo. Mas não tem pressa para pôr ele no peito, tá? A gente vai te ajudar. É importante descansar. E o que a gente vê? A gente vê exatamente o contrário. A mulher é totalmente penalizada pela função dela na reprodução. Ela vai sair de licença maternidade, provavelmente ela vai ser demitida, porque é uma frequência altíssima de mulheres que voltam na licença maternidade e são sumariamente demitidas. Como vocês estão? Tudo bem. Tudo bom? A gente acredita que licenças parentais, que incentivar mais homens, seja no cuidado com os filhos pequenos, fazendo sua parte, seja no seu cuidado com a casa, é algo crucial para mudar essas coisas, né? Que ajuda? A gente tem visto algumas empresas fazerem a conta e dizer, dá para encarar isso, né? Empresas que já estão adotando licença maternidade e paternidade equivalente já mostram uma promoção maior das mulheres em cargos de gerência e cargos mais representativos, né? Outra medida que a gente está vendo que funciona bem é trazer as crianças para o universo empresarial, de uma certa forma, né? Criar espaços que as crianças possam ter ali de convivência dentro das empresas. Como que a gente talvez permita modelos diferentes da creche tradicional? Bem, como que vocês estão de pós-parto? Adaptação contínua, né? Com certeza. Estão dormindo? Pouco. Acho que essa pergunta nem deveria ter sido feita. Quem está ajudando você? Você está em casa? Você está conseguindo ajudar ela? Como que tudo faz a sua parte? A gente chama de compartilhar. A gente está em casa e não é tipo uma ajuda, são reveres, né? Tem a responsabilidade. Que bom! Essa redistribuição, o papel do homem hoje em dia é conseguir reforçar essa necessidade do ser humano, não uma necessidade da mulher. Não é justo os homens terem 5 dias no Brasil de licença paternidade, enquanto nós, mulheres, temos de 4 a 6 meses de licença maternidade. Eles precisam também ter o convívio com as crianças. Isso faz bem para a saúde física e mental da mãe, da criança e do pai. Deu pra pai pegar o bebê? Como eu sou concursada pública, tenho 6 meses de licença. E aí isso coincide com o mínimo do que a OMS recomenda de aleitamento materno exclusivo. Então, quando você pensa em mulheres que trabalham para iniciativa privada, né, que tem que voltar aos 4 meses, e a gente sabe que, na realidade, elas voltam antes desse tempo para justamente evitar perder o emprego, então, como isso afeta a dinâmica familiar dessa mulher? Porque o bebê ainda depende dela exclusivamente para a amamentação e não há esse suporte. Se essa mulher precisa sair para trabalhar, com quem ela vai deixar essa criança? Né? Que, em muitos casos, é uma outra mulher que também terceiriza os cuidados com os filhos, então é um ciclo vicioso. Né? Você aqui atrás. Chama a mamãe. Mamãe! Que eu sou privilegiada por eu conseguir gozar esse direito sem ameaça. Eu sei que, quando eu retornar, o meu posto de trabalho vai estar lá. E, assim, é louco a gente pensar que a gente vive numa sociedade em que os nossos direitos são entendidos como privilégios. Porque é algo que você deveria tirar despreocupada, né?
tranquila, desligar a sua cabeça do mundo do trabalho que está ali e se dedicar a essa nova configuração familiar que se apresenta. Mas não é assim que acontece na realidade. Muitas mulheres, depois que o bebê nasce, elas podem passar por esse período que a gente chama de baby blues, que são os primeiros 15 dias, por conta da saída da placenta, os hormônios caem. Então é esperado que a mulher fique mais chorosa, que ela fique, sabe, mais melancólica. Isso é fisiológico, é normal, é natural. E passa. A diferença entre o baby blues e uma depressão pós-parto é que a depressão pós-parto, ela não passa, ela se agrava. Foi muito difícil, eu pensava em me matar todos os dias até o dia que o Benjamin teve 4 meses. Com a depressão pós-parto, eu senti que eu perdi 4 meses de vida do Ben, sabe? E... enfim, eu senti que eu perdi esses 4 meses, porque eu não amava o Benjamin. Eu olhava pra ele e eu pensava, eu não amo esse bebê, o que eu vou fazer com ele? E era muito difícil assumir isso, sabe? Porque é muito tenso, ninguém espera que uma mãe olhe para um filho e não ame o seu filho. Né? Então eu me culpava muito por isso. E a amamentação para mim também era um desafio, doía. Eu comecei a fazer a terapia, aí que eu comecei a melhorar, eu falei, poxa, agora eu vou voltar a trabalhar? Agora que eu tô entendendo que eu tenho um filho, que eu amo, que eu sinto alguma coisa por ele, que eu quero cuidar dele, né? Então aí que eu decidi ficar em casa com ele. Eu fiquei com o Benjamin até ele ter 11 meses, né? O Gustavo trabalhava num emprego bem seguro, né? Só o Gustavo que era quem era o suporte financeiro da casa. Vamos lá. O Gustavo começou a ter alguns problemas no serviço e parece que ele queria também estar em casa, né? Então ele aproveitou isso e ele decidiu ficar em casa para ter mais tempo com o Benjamin e para desenvolver o projeto da empresa dele, né? Aí eu pedi para voltar para casa Ângela. E o Gustavo é quem fica com ele nos dias que eu tô de plantão. Então ele consegue conciliar. A gente trabalha o dia e eu trabalho. E ele fica com o Benjamin. E no outro dia eu fico com o Benjamin e ele trabalha. Então tem dado super certo desde então. Quer pegar um bloco? Que gostoso. Eu sinto, assim, que algumas vezes, quando a gente sai com alguém, alguns amigos, assim, ainda mais no começo, ficavam questionando muito ele, sabe? Como se fosse uma coisa absurda, né? Do tipo, como assim? Você fica em casa e ela sai pra trabalhar. As pessoas tiram um pouco de sarro, né? Falavam, ah, a Camila é o homem da relação, né? Falavam e ele lida com isso super bem, mas é muito chato, né? Porque não faz o menor sentido, né? A gente está tendo aí um movimento de parentalidade consciente que está chamando os homens para essa responsabilidade, né? Desconstruir essa visão machista, patriarcal, de que a responsabilidade da criação dos filhos é da mulher, né? Na verdade, é um trabalho conjunto, um trabalho de parceria. E quando o pai participa, ele não está ajudando a mãe, ele está sendo pai, criando o bebê. Então, ele não está... Quando a gente precisa sair, vou para uma reunião e o pai fica com o bebê, ele não fica de babá, ele fica sendo o pai da criança, né? Assim como é necessário que eu fique com o bebê para que ele possa trabalhar, para que ele possa dar prosseguimento à carreira, outros âmbitos da vida dele, também é necessário que ele fique com o filho dele para que eu também, né, alcance aí os meus objetivos em outras áreas. Estou com fome. A paternidade é super importante, né? A gente não pode relegar o papel do pai. O pai é uma referência para a criança e o importante é que ele esteja realmente presente, né? Que esteja compartilhando os cuidados. Se não tiver presença, se não tiver contato, se não tiver olho no olho, esses laços, eles ficam enfraquecidos. Pronto. A questão é a fantasia de que só a mãe entende o bebê, só ela oferece um cuidado de qualidade e que qualquer outro é um arremedo que deve ser evitado. Esse é o grande problema, é acreditar que isso é para o bem do bebê. Não, isso é uma convenção.
Então, a gente tem que pensar isso em termos de coletividade. Como é que a gente pode dar mais suporte ainda para a mulher, para que ela continue tendo os filhos que nós todos precisamos que existam, não só para ela ou para aquela família, e continuar trabalhando em termos de igualdade com o homem. Não te define, sua casa não te define, sua carne não te define, você é seu próprio lar. O homem não te define, sua casa não te define, sua carne não te define, você é seu próprio lar. Ela diz, assim, eu vejo que é uma novidade, eu vejo que ainda está muito longe do que a gente precisa, né? Seja para as mulheres e seja para os próprios homens, né? Assumir esse novo papel dessa maneira diferenciada, né? Então, assim, como eu vou fazer essa vivência diferente se o mundo lá fora não mudou ainda? A sensação que eu tenho é que a educação, ela te possibilita quebrar as paredes que estão ao redor da gente mesmo. Vislumbrar outra possibilidade, vislumbrar um futuro. Agora, tem duas comissões ao mesmo tempo, que eu vou correr para dar presença nas duas, mas eu vou priorizar acompanhar de educação. Eu tive uma grande oportunidade com a Olimpíada Brasileira de Matemática de Escolas Públicas. Fui parar em uma escola particular. Eu lembro o quanto que incomodava as pessoas que eu gostasse de ciências e que eu era boa em ciências, mesmo não sendo menino. Que é uma coisa muito doida quando você tem 13, 14 anos de idade. Eu fui para 5 competições internacionais na equipe brasileira, sempre a única menina. E aí começou vários questionamentos de onde estão as meninas e por que que isso está acontecendo. E aí, no final do ensino médio, academicamente, eu fui brilhante. Apliquei para 10 faculdades americanas, entrei em física na USP. Assim que eu fui aceita em Harvard, 4 dias depois, meu pai faleceu. Ele faleceu por causa das drogas e de uma maneira bem complicada. E aí foram meses bem, bem difíceis mesmo. Minha mãe ficou desempregada de novo. E aí deu uma semana, a realidade sempre bate na porta, né? Eu tive que começar a trabalhar e trabalhar mais. Aí eu saí da USP. E aí foi só no final do primeiro semestre que eu decidi que eu iria mesmo para Harvard. Oi, tudo bom? Eu queria pedir inversão de pauta desse projeto. Foi horrível meu primeiro ano, porque eu tava lá na melhor faculdade do mundo, mas eu não tinha um centavo para nada. E aí eu trabalhava como babá e trabalhava como recepcionista para mandar o dinheiro para minha mãe. E sem falar inglês, quando eu cheguei eu não falava. E aí eu me sentia muito humilhada também. Começo dizendo da minha alegria de estar nessa comissão, sendo presidida por uma deputada mulher que eu muito admiro e que muito me inspira. E aí acho que se consolidou uma coisa que para mim é o que mais me define. Que eu era da periferia e que essa era a minha identidade. Mas eu não pareço alguém da periferia, de jeito nenhum. Começava pela cor da minha pele, e aí eu comecei a ter muita consciência do racismo e perceber o tanto de privilégio que eu tinha tido simplesmente por ser branca. E eu sabia que eu não era mais inteligente ou melhor do que ninguém. Eu tinha tido muita, muita chance. Eu sou da opinião, e muita evidência vem para comprovar isso, que o país se desenvolve quando ele entende que só há um caminho. E que esse caminho passa pela educação, passa pela ciência e tecnologia, passa pela pesquisa. Acho que é o momento para a gente também falar que visão de país que a gente defende na Câmara dos Deputados. Que a gente tem que dizer para os nossos jovens que vale a pena estudar, que vale a pena sonhar. Eu boto fé na menina de 13 anos, medicina tá sonhando, mas tem que cuidar do irmão. Eu boto fé na tia que tá trabalhando 12 horas, faxinando 3 horas na condução. Eu boto fé na menina de 13 anos, medicina tá sonhando, mas tem que cuidar do irmão. Eu boto fé na tia que tá trabalhando 12 horas, faxinando 3 horas na condução. Cê bota fé. Cê bota fé. A minha faculdade ela é paga e eu pago. Então eu tenho que me virar pra pagar aquele valor todo mês.
E tenho que estudar. E tenho que trabalhar. Então, é bem, assim, puxado. Às vezes é muito cansativo. E eu não vou mentir, às vezes dá vontade de largar tudo. Muita gente fala assim, ah, mas eu tenho que continuar. Não, não é que eu tenho que continuar, é porque é aquilo que eu quero fazer. Eu não tenho como largar aquilo que eu quero fazer, então eu tenho que me matar mesmo. E aí eu vou indo. Eu não tenho, assim, um sonho de vou ter muito dinheiro, vou ter... Eu quero que tenha menos injustiça, que a gente seja feliz e que a gente tenha as coisas. Eu quero ver as minhas irmãs bem, fazendo o que elas quiserem fazer. Eu quero ver a minha mãe bem, eu quero que ela faça o que ela quer fazer sem achar que não pode, entendeu? Que ela não costuma falhar. Eu tô há um tempo já fora da sala de aula, só me dedicando aí a ser mãe, então tô ansiosa por esse retorno. E ainda mais um retorno nesse nível, né? Com essa temática. E depois do curso Mulheres Inspiradoras ano passado, foi assim uma luz, sabe, para minha prática pedagógica. Veio só acrescentar o trabalho de mulheres maravilhosas que eu conheci, que eu não conhecia antes, né, que abriu meu mundo. Eu costumo dizer que o projeto Mulheres Inspiradoras é um manifesto em favor de uma educação que seja capaz de mudar a nossa cultura, uhum. Que é uma cultura profundamente marcada pelo racismo, uhum. Pelo machismo, pela homofobia, né? Uhum. Para mim é uma alegria, assim, ver que tanta gente se sente representada nessa proposta de educação. Ai, que linda você. Tudo bem? Olá, tudo bem? Não vou mais lavar os pratos, nem vou limpar a poeira dos móveis. Sinto muito, comecei a ler. Abri outro dia um livro e uma semana depois decidi, não levo mais o lixo para a lixeira. Nem arrumo a bagunça das folhas que caem no quintal. Sinto muito. Depois de ler, percebi a estética dos pratos. É preciso ter muita força para ser mulher no Brasil. E se você for mulher negra, tem que dobrar essa força, né? Então, equidade é garantir que a gente tenha meios para reparar esses danos que foram causados. O lugar mais potente para a gente resolver isso, eu acredito que seja a educação. Mas a escola sozinha, ela não dá conta de tudo, porque a gente está falando de desigualdade social. E desigualdade que começa antes mesmo de uma criança nascer, quando você tem um parâmetro de a mãe dessa criança tem acesso à água potável, a água que ela consome é limpa, ela tem uma unidade de saúde básica perto da casa dela, ela pode fazer um pré-natal, entende? As nossas diferenças sociais, elas começam a aparecer antes mesmo da gente nascer. Então, a gente precisa pensar em políticas onde a gente consiga sanar esses problemas. Depois de tantos anos alfabetizada, aprendi a ler. Depois de tanto tempo... Nós que estamos vivendo esse momento histórico, a gente está fazendo história. Porque a gente está propondo a construção de valores e de perspectivas que não eram repensados, que estavam dados. E que a gente tem que fazer isso que a gente está fazendo aqui. Conversar sobre isso, pensar, refletir, começar a ampliar horizontes para que essa mudança de mentalidade não tenha que demorar séculos. Que o benefício é da sociedade como um todo. A questão não é o benefício da mulher. É para o homem, é para a criança. Por isso que o feminismo é mais do que a luta da mulher. O feminismo é a luta pelas minorias para que a sociedade seja um lugar mais tolerante, mas também onde as pessoas vivam melhor. Não lavo mais os pratos. Quero travessas de prata, cozinhas de luxo. E joias de ouro, legítimas, está decretada a Lei Áurea. Gente, rapidinho, Carioca. Eu tô, tipo, muito feliz porque a professora Gavi tava explicando, ai, vai ser gravado, câmera e tal. Eu fiquei, meu Deus, eu já fiquei imaginando lá em casa. Falei, meu Deus, a gente vai ser gravada, vai ser uma coisa. Só que aí eu observei que quem tá com as câmeras, quem tá com esses microfones assim, é mulher. É tudo mulher. Aí eu fiquei, meu Deus do céu, quebrou totalmente as minhas expectativas, porque eu achava
que ia ser, tipo, o grupo aqui normal, do jeito que tá, só que uma ou outra mulher segurando, exemplo... Se tivesse ainda mulher, tipo, pegando uma água, assim, ou fazendo esse tipo de coisa, porque geralmente eu vejo nos filmes, nessas coisas, acompanho, geralmente a mulher tá fazendo isso. Então, eu fiquei muito feliz ao ver, tipo, as mulheres segurando os microfones, pecamento. Eu falei, gente do céu, essas mulheres é top demais! Para começar, eu gostaria de chamar a escritora e arquiteta Joyce Beth. Agora eu tenho a honra de chamar essa que é uma mulher que deixou muito chão batido para que mulheres da minha geração pudessem estar aqui hoje, fundadora do Guilherme, Instituto da Mulher Negra, nossa homenageada da noite, Sueli Carminho. As asas de hoje soltas pelo chão. Na chuva de confetes deixa minha dor. Na avenida deixa. Pertenço a uma geração que acredita, sobretudo, na organização política como forma de enfrentamento. A minha casa, minha solidão. Joguei do alto do terceiro andar. Quebrei a... Como é necessário, né? Parar, se olhar. Esse olhar no espelho é essa quase gratidão, sabe? Mas também se reconhecer nesse espelho. Com essa coisa de vai ser difícil. Espelho é... eu. Universo, para mim, é tudo, né? Somos parte do universo. Tudo nasceu dentro de estrelas, né? Nós somos parte das estrelas, é tudo conectado. Meu choro não é nada nem de carnaval, é lágrima de samba na ponta dos pés. Quando a gente vê planeta, então, a gente ainda fica mais próximo das nossas origens, né? O que nós estamos aqui, o que nós fazemos aqui, como nós chegamos aqui, né? Amarelo beija minha mão, as asas de hoje soltas pelo chão. Na chuva de confetes deixo a minha dor. Na avenida deixei lá a pele preta e a minha voz. Na avenida deixei. A nossa luta é por liberdade, é muito diferente da luta deles. A nossa luta é por liberdade. A gente estando livre, a mãe terra também está livre. E vice-versa, né? Mãe Terra livre, nós mulheres somos livres. Então as mulheres indígenas, quando elas migram, quando elas vão para a universidade, quando elas vão ocupar esses lugares que não podia ter a gente, que só podia ter mulher indígena de língua cortada, nós vamos lá e damos um recado pela Bisa que não pôde falar. Permitir ser cuidada, ser amada e voltar a sonhar. Cantar, eu quero cantar até o fim, e deixem cantar até o fim. Nós temos que falar por elas todas, muitas gerações silenciadas, e aí nós vamos contar a história delas. E a nossa própria história. Por isso que eu comecei falando que eu sou a minha bisa, eu sou a minha avó, eu sou a minha mãe, eu sou a minha filha. E nós somos todas essas, né? Essas guerreiras todas. E vamos continuar. Lá, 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 lá. Até o fim eu vou cantar. Eu quero cantar, eu quero é cantar. Eu vou cantar até o fim. Lá, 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 lá. Eu vou cantar, eu vou cantar. Deixem cantar até o fim, me deixem cantar até o fim, me deixem cantar, me deixem cantar até o fim.
Na vida o que se leva é o aprendizado. E o que se deixa é a semente forte do legado. Ser alguém para muitos, né, para pouco, dizer a verdade. Frutos da minha cor que já colhi me traz felicidade. Na cidade, às margens da sociedade, sou sombra na estrela que brilhou na opacidade. Mas para quem quer ter razão, um dia também, pôr na selva todo dia um leão e ainda dizer amém, não sei. Onde estava a vergonha na cara do contratante, que escolheu cabelo liso, rejeitou os meus turbantes. Fui intitulada mão de obra barata, não enveguei graças ao ensinamento de África Bambata. Sem rosas do vento ou bússola, achei meu norte. Ancestralidade me guiou para a trilha do forte. Navios negreiros, gemidos, tormentos, eu ouço. E que se for o contempo, a chibata só foi trocada por uma prancheta. E esses grilhões, a caneta não arrebenta. Mas não caí, ser carne fraca nem pensar. Me levantei do anonimato para poder de reivindicar. Contrariei as estatísticas de fato, mulher de orgulho fina diva que não cai do salto. Tô no palco, sou professora graças ao Arauto, que sempre foi meu alicerce carregando o fardo. De Brandina a Luísa Maim, a guerra não para, mas uma guerreira na trincheira, somos todos, somos todas, somos todes pretas raras. É isso, saudações africanas.